Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Maria, Morada de Deus, lugar de encontro de irmãos e irmãs. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Queridos irmãos e irmãs, um bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao Santuário, à Casa da Mãe Aparecida. Igualmente acolhemos você que agora reza conosco através dos meios de comunicação, nossa querida Rede Aparecida de Comunicação. E desejamos os melhores votos de um santo e abençoado ano novo, na presença de Jesus e na presença da Mãe Aparecida. E é ao redor do altar que nós queremos rezar, agradecer, pedir bênçãos, e na companhia de Jesus queremos elevar ao Pai os nossos louvores. Rezamos esta Eucaristia na intenção do aniversário natalício do missionário redentorista irmão Paulo Sebastião do Brasil, nosso querido irmão Brasil, que reside aqui na comunidade do Potim, bem pertinho de Aparecida. Rezamos por sua saúde, por sua vocação. Também rezamos pelas intenções que foram deixadas aqui no santuário, pelos devotos de Nossa Senhora. Rezamos pela nossa família dos devotos, por todos aqueles que nos ajudam nesta grande obra de evangelização a partir da Casa da Mãe Aparecida. Hoje, a Igreja nos convida a celebrar a memória de São Basílio Magno e São Gregório Nazianzeno, os grandes padres da nossa Igreja, que nos ensinam a viver a verdade da fé e a testemunhar Jesus Cristo ao mundo. Por isso, com a fé da Igreja, iniciemos a nossa Eucaristia de pé, cantando. Cantai ao Senhor, aleluia, bendizei o seu nome, aleluia. Cantai ao Senhor, aleluia, com hinos de glória, aleluia. Cantai ao Senhor um canto novo, cantai ao Senhor toda a terra, bendizei para sempre o seu nome, cantai povos todos sua glória. Cantai ao Senhor, aleluia, bendizei o seu nome, aleluia. Cantai ao Senhor, aleluia, com hinos de glória, aleluia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz daquele que é, que era e que vem, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, reconheçamos os nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes iluminar vossa Igreja com o exemplo e a doutrina dos santos bispos Basílio e Gregório, concedei, nós os pedimos, que aprendamos humildemente vossa verdade e pratiquemos com fidelidade e amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, quem é mentiroso, senão aquele que nega que Jesus é o Cristo? O anticristo é aquele que nega o Pai e o Filho. Todo aquele que nega o Filho também não possui o Pai. Quem confessa o Filho possui também o Pai. Permaneça dentro de vós aquilo que ouvistes desde o princípio. Se o que ouvistes desde o princípio permanecer em vós, permanecereis com o Filho e com o Pai. E esta é a promessa que Ele nos fez, a vida eterna. Escrevo isto a respeito dos que procuram desencaminhar-vos. Quanto a vós mesmos, a unção que recebestes da parte de Jesus permanece convosco, e não tendes necessidade de que alguém vos ensine. A sua unção vos ensina tudo, e ela é verdadeira e não mentirosa. Por isso, conforme a unção de Jesus vos ensinou, permanecei nele. Então agora, filhinhos, permanecei nele. Assim poderemos ter plena confiança quando ele se manifestar, e não seremos vergonhosamente afastados dele quando da sua vinda. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os confins do universo contemplarão a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplarão a salvação do nosso Deus. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. Os confins do universo contemplarão a salvação do nosso Deus. O Senhor fez conhecer a salvação
e as nações sua justiça. Recordou o seu amor sempre fiel pela casa de Israel. Os confins do universo contemplarão a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplarão a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira, alegrai-vos e exultai. Os confins do universo contemplarão a salvação do nosso Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Depois de ter falado no passado a nossos pais pelos profetas, muitas vezes em nossos dias, Deus nos falou pelo seu Filho. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Este foi o testemunho de João. Quando os judeus enviaram a Jerusalém sacerdotes e levitas para perguntar: quem és tu? João confessou e não negou. Confessou dizendo: eu não sou o Messias. Eles perguntaram: quem és então? És tu Elias? João respondeu: não sou. Eles perguntaram: és o profeta? Ele respondeu: não. Perguntaram então: quem és afinal? Temos que levar uma resposta para aqueles que nos enviaram. O que dizes de ti mesmo? João declarou: eu sou a voz que grita no deserto. Aplainai o caminho do Senhor, conforme disse o profeta Isaías. Ora, os que tinham sido enviados pertenciam aos fariseus e perguntaram: por que então andas batizando, se não és o Messias, nem Elias, nem os profetas? João respondeu: eu batizo com água, mas no meio de vós está aquele que vós não conheceis e que vem depois de mim. Eu não mereço desamarrar a correia de suas sandálias. Isso aconteceu em Betânia, além do Jordão, onde João batizava no rio. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Amém. Podemos nos sentar. Novamente saudamos todos vocês com muito carinho, queridos devotos de Nossa Senhora. Acordaram cedinho para rezar hoje, né? Sejam bem-vindos. Igualmente nossa acolhida a você que reza conosco através dos meios de comunicação, nossa querida Rede Aparecida de Comunicação, que permite que o santuário chegue até a sua casa, que a palavra de Deus também chegue até o seu coração. Saudamos os nossos ministros da palavra, ministros da Eucaristia, o Edmar, nosso músico, as nossas religiosas, religiosos, todos vocês, querido povo de Deus, estamos reunidos
para celebrar os louvores daquele que nos criou. Nestes dias que antecedem a solenidade da Epifania do Senhor, nós vamos observando nas leituras que elas nos apresentam a identidade de Jesus. Quem é Jesus para nós? Quem é Jesus para você? E justamente na companhia de São João, durante toda esta semana, nós vamos descobrindo que Jesus é verdadeiramente Deus. Deus presente na história humana. Deus encarnado no meio de nós. Ou seja, Emmanuel, Deus conosco, Deus visível aos nossos olhos. Ninguém conhece Deus face a face, mas tudo aquilo que nós sabemos de Deus nos foi comunicado, revelado por Jesus. Deste modo, queridos irmãos e irmãs, Jesus é a imagem perfeitíssima do Pai. E justamente esta identidade de Jesus foi a grande defesa da fé empreendida por São Gregório e São Basílio, cuja festa hoje nós celebramos. Ao lado de Santo Atanásio, eles formaram os padres capadócios, lá no início da fé cristã, e defenderam a natureza divina de Jesus. Naquele tempo, nos primeiros anos do cristianismo, havia uma heresia chamada arianismo. E o arianismo defendia que Jesus e o Espírito Santo eram criaturas de Deus. Então, esses padres capadócios disseram não. O Filho e o Espírito são também verdadeiramente Deus. Por isso procedem da mesma natureza do Pai. É aquilo que nós rezamos na profissão de fé. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Ou seja, Jesus e o Espírito Santo são igualmente Deus, um único Deus, mas em três pessoas divinas. Este mistério da Santíssima Trindade que nós contemplamos hoje de uma maneira muito clara através da fé da Igreja, nos primeiros anos do cristianismo, era algo muito difícil de ser compreendido. Por isso que para nós hoje, proclamar esta verdade de fé, é para todos nós também, uma questão pessoal de identidade de Deus. A nossa vida associada ao coração de Deus. Por isso, meus queridos irmãos e irmãs, olhando para Jesus no presépio, nós contemplamos a verdadeira imagem de Deus. Deus trinitário, Deus presente na história. Aquela criancinha pobre, frágil, no presépio, revela a grandeza do amor de Deus, o amor encarnado na história. Santo Afonso de Ligório dizia de um Deus escondido sob os véus da humanidade. A divindade de Deus nós não vemos, mas nós contemplamos na sua pobreza a natureza humana que Ele assumiu. Um mistério de amor. Por quê? Quem ama quer estar próximo da pessoa amada, não é verdade? Por isso, Deus, enlouquecido de amor por cada um de nós, se desfez da sua divindade.
para assumir a nossa condição humana, para se fazer próximo a nós. Ele que desceu do céu e se encarnou para morar no meio do seu povo. Por amor, Deus se encarnou. Mistério tão bonito do amor de Deus. Por isso que o presépio é para todos nós este mistério do grande amor de Deus pela humanidade. Que todos nós, queridos irmãos e irmãs, possamos redescobrir os mistérios do coração de Deus. E à medida que vamos conhecendo quem é Deus, nós também vamos crescendo na amizade com Ele. Que também durante este ano, todos nós possamos ser amigos de Jesus, conhecê-lo, amá-lo e defendê-lo com a nossa fé católica. Assim como fizeram os padres capadócios, São Basílio e São Gregório. Assim como fez Nossa Senhora, assim como fez São José, defenderam Jesus. Nós também possamos com a nossa vida viver a verdade do Evangelho. Que Nossa Senhora Aparecida, Nossa Mãe Querida, São José, intercedam por todos nós, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Assim seja. Amém. Amém. Fiquemos todos de pé. Vamos agora transformar esta palavra de Deus que ouvimos, a fé da nossa igreja, a fé do nosso coração, em oração na prece da comunidade. E a cada pedido vamos rezar juntos dizendo: confirmai-nos, Senhor, no caminho de vosso amor. Todos, confirmai-nos, Senhor, no caminho de vosso amor. Despertai-nos para a vivência de vossa palavra, e assim experimentemos já na terra as coisas do céu. Confirmai-nos, Senhor, no caminho de vosso amor. Confirmai os cristãos no compromisso da caridade, na prática do bem, na defesa da vida e na união fraterna. Confirmai-nos, Senhor, no caminho de vosso amor. Dai-nos, antes de tudo, grande disposição interior para acolher, servir e fazer-nos solidários com os pobres e abandonados. Confirmai-nos, Senhor, no caminho de vosso amor. Ajudai-nos a viver com intensidade nosso batismo e alcançarmos a santidade da qual nos deram exemplo São Basílio e São Gregório. Confirmai-nos, Senhor, no caminho de vosso amor. Senhor Deus, a vós desejamos servir sem cessar, pois no seguimento de vosso Filho, nos chamais ao compromisso libertador de vosso amor. Vós que nos deste Jesus e viveis para sempre. Amém. Amém. Momento do nosso ofertório. No altar de Deus, queremos oferecer a nossa vida, o nosso coração. Você que está aqui no santuário, também é convidado a fazer a sua oferta para nos ajudar a cuidar da casa da Mãe Aparecida. Você poderá depositar a sua contribuição nos cofres que estão espalhados pelos corredores centrais do nosso santuário. Você que reza conosco através dos meios de comunicação, ligue para 0300-210-1210 e nos ajude a manter sempre a palavra de Deus viva através da comunicação deste santuário. Na alegria de partilhar, cantemos. Cristãos, vinde todos com alegres cantos, ó vinde até Belém.
nascido, vosso Rei eterno. Ó vinde, adoremos, ó vinde, adoremos, ó vinde, adoremos o Salvador. Humildes pastores deixam seus rebanhos e alegres acorrem ao Rei do Céu. Nós igualmente, cheios de alegria, ó vinde, adoremos, ó vinde, adoremos, ó vinde, adoremos o Salvador. Ó vinde, adoremos o Salvador. Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício meu e vosso seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor, nós os pedimos, aceitai esta oblação do vosso povo e fazei frutificar para nossa eterna salvação o sacrifício que, na memória dos santos Basílio e Gregório, oferecemos para a vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Vós nos concedeis a alegria de celebrar a memória de São Basílio e São Gregório e fortaleceis a vossa Igreja com o exemplo de suas vidas, o ensinamento de sua pregação e o auxílio de suas preces. Por isso, com a multidão dos anjos e dos santos, entoamos o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo
que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São Basílio e São Gregório e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos, os séculos. Amém, amém, amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito, com a confiança e a liberdade de filhos e filhas, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos
Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Resplandeceu em plena escuridão, jamais irão as trevas vencer o seu clarão. A luz resplandeceu em plena escuridão, jamais irão as trevas vencer o seu clarão. De tudo existe um começo, e no começo de tudo era o Verbo, sim, o Verbo pelo qual existe tudo. Voltado para Deus estava o Verbo que era Deus, e nada quanto existe sem Ele apareceu. É nele que estava a vida que é luz dos homens. A luz nas trevas resplende, e as trevas não compreendem. A luz resplandeceu em plena escuridão, jamais irão as trevas vencer o seu clarão. Único Filho do Pai, de graça e verdade pleno, de sua imensa riqueza, graça sem fim recebemos. Quem deu a lei foi Moisés, porém a graça e verdade somente por Jesus Cristo chegaram à realidade. Ninguém jamais viu a Deus, o Filho único então, que está no seio do Pai, nos fez a revelação. A luz resplandeceu em plena escuridão, jamais irão as trevas vencer o seu clarão.
Graças e louvores sejam dadas a cada momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Deus Todo-Poderoso, a mesa celestial revigore e aumente as forças do alto em todos os que celebram a memória de São Basílio e São Gregório, para podermos guardar íntegro o dom da fé e pedir no caminho da salvação que nos deste, que estes santos nos mostraram. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento devocional a São José, assim como fazemos em todas as manhãs, queremos olhar para São José, o pai nutrício do menino Jesus, ele que nutriu, guardou e cuidou de Jesus com um coração de pai. Vamos iniciar a nossa oração com muita fé, cantando. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Querido São José, queremos apresentar as intenções que trazemos no coração. Tantos pedidos, agradecimentos, súplicas, pedimos sob a vossa paternal bondade, cuidai também de nós, cuidai da igreja, cuidai das nossas famílias. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo de seus pecados. Rogai por nós, ó glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. E claro, para encerrar esta nossa celebração,
vamos também nos consagrar a Maria, nossa Mãe Aparecida, que ela nos ensine a amar Jesus com todo o nosso coração e com toda a nossa vida. Cantemos. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção eu meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Como coisa e propriedade vossa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, por intercessão de São José, de São Basílio, de São Gregório, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejamos a todos vocês um dia abençoado, na presença de Jesus e de Maria. Ide em paz, e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E agora, bem bonita a nossa salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Viva São José! E agora, para Jesus, mais forte, mais bonito. Viva Jesus Cristo! Agradecemos a todos que rezaram conosco aqui no santuário, você aí de casa. Muito obrigado por sua companhia, por sua participação. Continue ligadinho agora na TV Aparecida, na companhia da nossa querida Dani, programa Bênção da Manhã. Que a sua manhã seja uma bênção de Deus na presença de Nossa Senhora Aparecida. Cantemos. Hoje a teus pés trazemos nossa vida, hoje a teus pés, glorioso São José, escuta nossa oração, por tua intercessão alcançaremos a paz do coração.